Olá, seja bem-vindo. Hoje nós vamos falar sobre a cenoura. A cenoura é um legume rico em carotenoides, potássio, fibras e antioxidantes. Nutrientes que promovem a saúde dos olhos, evitam o envelhecimento precoce e fortalece o sistema imunológico. Ela pode ser consumida de forma crua ou cozida em preparações como sucos, bolos, farofas, suflês, sopas e ensopados. A cenoura comum é rica em beta-caroteno e alfa-caroteno, que são responsáveis pela produção de vitamina A. Dando uma breve pausa no nosso assunto, você pode se tornar um profissional da área da saúde natural, fazendo o curso de naturopatia da Faculdade Indústria da Saúde Brasil. E eu vou falar para você os principais benefícios da cenoura. Vamos para eles. Mantém a saúde do intestino, por ser rica em fibras como pectina, celulose, lignina e também hemicelulose. Esses compostos ajudam a combater a prisão de ventre porque aumentam o volume das fezes e estimula o movimento natural do intestino. Previne o envelhecimento precoce por ser rica em antioxidantes como vitamina A, beta-carotenos, luteína e flavonoides. Mantém o bronzeamento e protege a pele. A cenoura pode ajudar a manter o bronzeamento durante mais tempo, já que os beta-carotenos e a luteína estimulam a pigmentação da pele, favorecendo o seu bronzeamento natural. Ajuda a perder peso. A cenoura ajuda na perda de peso do seguinte modo: ela é muito rica em fibra, que forma uma espécie de gel no estômago, aumentando o tempo de digestão dos alimentos e prolongando a saciedade, além de conter muito menos carboidratos do que os alimentos comuns como o arroz. Esse aprendizado é muito rico e, além disso, você pode usá-lo para se tornar um profissional da área da saúde natural. Protege a sua visão. A proteção da visão está ligada à riqueza de luteína e zeaxantina que a gente tem na cenoura. Os beta-carotenos, que vão formar a vitamina A, também trabalham nesse mesmo aspecto. A cenoura também ajuda a equilibrar o açúcar do sangue, por ter baixo índice glicêmico, promovendo o controle do diabetes e doenças relacionadas, por exemplo, à síndrome metabólica. A cenoura também é rica em vitamina K, uma vitamina essencial para a coagulação do sangue, prevenindo hemorragias e promovendo a cicatrização de feridas de uma maneira mais eficaz. Você pode ver comigo nesse vídeo os principais benefícios da cenoura. Alimentos naturais, alimentos ricos em nutrientes e antioxidantes são muito favoráveis para a sua saúde. E se você quiser aprender um pouco mais sobre alimentação saudável e se tornar ainda um profissional da saúde natural, faça um curso de naturopatia da Faculdade Indústria da Saúde Brasil. A Faculdade Indústria da Saúde Brasil forma profissionais capacitados para atuar no mercado de trabalho. Você vai estar colocando mais uma profissão no seu currículo acadêmico. As aulas são online e ao vivo, o diferencial da Faculdade Indústria da Saúde Brasil. Para mais informações, acesse o site www.industriadasaudebrasil.com.br.